Assim. Fala aí, rapaziada. Mano, eu não vou divulgar stream porque só abri um pouquinho só. Então quem tá na stream sabe que a stream tá on. E é tipo isso. Se eu for abrir vai ser de madrugada oficial, tá ligado? Que eu vou abrir só um pouco, aí não adianta eu ficar tipo, abrindo várias lives picadas, vai ficar feião, sei lá. Tipo, postando, tá ligado? Pode ver que eu nem abri na stream. Nem abri na StreamCraft. Ah, olha o lag. Vou abrir o chat já. Que eu tô sem chat. Vai educar na tua mãe, rapaz. Filha da puta. Porra, bagulho de nerd do caralho. Porra. Vou abrir o chat já, rapaz. Pera aí. Vou abrir aqui. Como assim, cara? Tô bonito hoje? Tá maluco? Vai tá bonito sempre, rapaz.
O máximo que o pai usa aqui de um produto aqui, mano. Vou fazer um merchan pra vocês aqui. Eu uso o Kayak Adventure, tá ligado? Pô, eu gosto pra caramba dele, ó. Esse aqui, ó. Não é Kayak Adventure, é Kayak Aventura, em português. Dá bom. É o máximo aí que o pai usa. Deixa eu baixar aqui o bagulho. Tipo assim, como o Dani tá com live, nem adianta eu divulgar, porque, porra, o Dani é nerd e a rapaziada dá risada, então. É difícil, pô. Vai dar na cara dos Nilba e o jogo não conta. Opa, vem. Da puta. Olha o spray. Ah, vai pular na tua mãe. Toma. Toma. Opa, volta. Dá. Toma. Vai educar, hein? Não, Sprayzinho, bem concentrado. Vem. A música tá alto ou tá boa, rapaziada? Ah, eu vou falar uma parada pra vocês. Eu vou começar a postar uns vídeos no meu canal. E até quando acabar esse demo, eu vou fazer essa postagem. Eu vou fazer essa postagem, uma postagem na minha página sobre um vídeo que eu vou postar daquelas quests, tá ligado? Tipo, Will Responde, tá ligado? Uma parada assim. Aí vocês perguntam lá, por favor, perguntas decentes. Nada de putaria, vocês são foda. E aí eu vou tentar responder, rapaziada, pra vocês. Eu vou aumentar um pouco a música, relaxa. Ai, pinei. Opa. Não, eu não tô no StreamCraft. Deu um erro. Depois eu arrumo. Ai! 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 Tá vendo, rapaziada? Obrigado, mãe. Ai, rapaziada, cafezinho da mãe. Como é que pira desse jeito, pô? A mira fica dinossauro. Ai, até fui ver na live, rapaziada. Olha isso aqui. Ai! Ai! Vai, critica. Critica aí, pô. Tá tranquilo, critica, vai. Dou-lhe um socão na sua boca, rapaz. Minha voz tá baixa? Que isso, cara? A voz parece que tá boa. Eu vou aumentar um pouco a música. Desktop e áudio. Vou colocar 8. Pode ser? Deixa eu ver. Vou botar 15. Não, 20. Aí. Tá ótimo. Boa. Então, vou colocar na minha página agora, rapaziada, ó. Ó, pera. Próximo conteúdo com. Deixa eu ver aqui, ó. Vamos colocar aqui, próximo conteúdo. Baby, don't hurt me. Ah, próximo conteúdo do meu canal no YouTube
vai ser um. Viu? Responde. Nos comentários dessa publicação, correto? Façam suas perguntas. Façam suas perguntas e coloquem a hashtag Will Responde. Conto com ó, rapaziada, vou publicar. Não, ô Pedro Alves, não dou bala pra ninguém não, pô. Tá maluco, não pode não, vai ser preso. Tá, agora eu vou pegar aqui o link pra vocês. Ó, vou entrar aqui no YouTube. Calma. YouTube. No meu chat. Maybe you'll love me. Ó, entrem aí. Deixa eu ver se dá, calma. Calma. Rapaziada, ó, entrem nesse link, tá ligado? E marca um, tipo, um amigo, pá, pra fazer uma pergunta também, pô, tipo, e eu vou, tá, o link tá no chat aí, ó, e eu vou fazer uma gravação, pá, vou dar uma editada eu mesmo, que eu me viro, e vou postar no meu canal pra vocês. Demorou? Então eu vou pegar as melhores perguntas e vou postar no meu canal. Valeu? Espero que vocês me dê essa força lá, pô. Vai, bora pra uma salinha aqui, deixa eu ver. Vai ser Egito aqui. Mazinha da Rude Game agora. Mano, Mazinho, uma boa sorte pro meu querido, meu coelho. Muito engraçado. Calma, campeão. Ah, olha onde a mula tá. Filho de uma égua. Ele tá lá ainda, rapaziada, ó. Ó, agacha e bota, ó. Mano, não vou jogar essa merda não, só HE, pô. Vai tomar no cu. Mano, sobre a parada lá do China lá, mano, é foda, tá ligado? Deixar os caras. Parece que eles abriram os olhos, né? Porque nos prejudicaram e ninguém fez nada. Eu fiquei muito puto. Fala, Kijin. Vou entrar lá no TS lá, Kijin. Na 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 na
channel switched. Mano, mas ninguém pode entrar na sala. Cadê o queijo, hein? Tinha uma sala que os caras me colocaram da última vez. Fala, moleque. Fala, queijo branco. Bora jogar? Bora, vou entrar aqui. Entra aí. Eu tava no CSzinho. Explique direito para nós, viu, como os chineses faziam. Mano, eu vou tentar explicar mais ou menos, ó. Quando a gente toma uma flecha, que não dá pra mostrar agora, mas o nosso o rosto vai ficar mais branco por conta do clarão, correto? Então o que que eles faziam era o seguinte. Um deles bangava, tá ligado? Uma posição no meio do round, tipo um minuto pra entrada, entendeu? E aí, quando fazia essa bang... Quando fazer essa bang, um deles faz assim, tá ligado? Tipo, ele sai da visão da tela e olha, tipo, pro nosso rosto pra ver se ficou branco. Por exemplo, imagine, você olha pro nosso rosto, três caras ficam branco, ele sabe que é rush. Entendeu mais ou menos a ideia dos caras? É mais ou menos isso, pô. Salve, Will. Salve. Então meio que é uma trapaça, tá ligado? Opa! Ah, esse cara vai ficar ali em cima e vai me quebrar, mano. Acabou a bala, rapaziada. 24 balas nessa aqui, ó. Toma! Morri. Abriu que hora? Agora, não faz nem 5 minutos. Foi o. O pessoal tá muito cheio, mano. Foi o. Vou ver na grossa. User left your channel. You were moved. Era tudo. Your channel was edited. Pera aí, eu vou pegar um bagulho ali. Tá. Muito rápido. Pam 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 pam. Não, eu uso canhoto porque eu sou idiota mesmo. Eu sou destro na vida real. Mas é, sei lá, pô. É porque, na minha opinião, fica mais bonito, sei lá. Porque, rapaziada, no destro ou no canhoto vai ficar, tipo, a mesma coisa, tá ligado? O jogo não vai mudar, rapaziada. Consigo mais jogar de destra, não. É, eu jogo normal se colocar. Meu spray é muito bom de destra, agora. Vou ficar por aqui. Lente canhoto. Caralho, filho. Ficou 7 mil peixinho. Vai jogar PUBG hoje? Qual? O original do Crossfire ou o falso da Steam lá que os caras ficam vendendo lá, falsificado? Falta quanto tempo esse DM aí? Oi? Falta quanto tempo esse DM? 7 minutos e 27 segundos. 25 segundos. 24 segundos. Entrei. 3 segundos. 2 segundos. Oh, yeah. É verdade que você ganhou um X1 do 18? Não, eu ganhei do N9 e do Dalbok.
Usa bala preta? Sim, eu uso. Ai, mira perdi de cross. Mano, que Deus. Isso? O pai tá bem, mano. Olha o spray. 140. Ah, vai dar ruim. Ah, na cara, cara. Joga. Vou do CF. Faço xin. Cara, esse jogo tá bugado no meu King ainda, mano. Mano, 150 pessoas sem divulgar a live, tá bom, pô. Famoso. Ai, vem, bonito. Arma de silenciador. Vai, abre a mira, ó. O falso da Steam é clara. Pô, mano, eu posso tentar jogar depois. Chama alguém pra jogar um duo, sei lá. Caralho. Acabou a bala, deu ruim. Ele dá pra fazer isso aí nessa sala aí. Nem tô focado nisso. Dá um salve pra Paraíba. Um salve pra Paraíba, mano, NTzinho. Mano, o jogo tá muito ruim, cara. Papo reto. Pô, dá um tiro na cabeça do boneco, não mata, pô. Desisto. Ah, pra que vai dar HS, então? Vai treinar atirar na cabeça pra quê? Tá no peito mesmo. Vem, vem. Uma 1060 de 6 GB. Olha o spray. Caralho, ganhou o campeões. Olha o Gabs. Olha o spray. Vem. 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 Quase. Toma. Nossa, moleque. Que bala que eu dei no cara voando e não contou. Na cara, viado. Na cara. Moleque, foi uma só. Tipo, bati em você e já fliquei. Ai. Caralho, vou até olhar na live aqui, ó. Quer ver, ó? Ó. Recarreguei. O cara tava no ar, ou tu tava no ar? Não, o cara tava pulando, ó. Ih, filho, aí não conta mesmo, não. Calma, ó, ó. Agora, ó. Um em você, o cara pulando, toma na cara. Tá maluco, filho. Esse jogo aqui, tu acertar o cara pulando, não conta. O cara no ar, filho. Vai lá. O pai tá entrando. Não fala. Opa! Ai! E não fala. Nó! Nó! E olha lá. Vem. Ai! Foi? Toma. Tô falando pra tu, o pai tá dando uma treinada de vez em quando. Olha aqui, olha que ele encaixar, filho. É aquilo lá que tu viu. É meu spray encaixou, mano. Eu nem assisti o jogo. Ah, 9-6. O que que tu falou? Eu nem assisti o jogo, tu mandou pra mim, né? Pra mim... Tu falou lá que tava na sua página, eu ia assistir, tá ligado? Depois da partida. Uhum. Mas aí eu... Eu botei o PUBG pra atualizar, né? Que eu ia jogar na live com o Dani. Só que daí no fim... Porra, eu fui tomar um banho, aí os moleques tava jogando já. Eu falei, ah, pô, vou deixar... Faltava tipo 15... Então. Faltava 15 minutos pra atualizar ainda. Aí eu falei, pô, vou deitar um pouco, tá ligado? Mas eu não ia dormir, ficar no celular. De repente, uhum. Filho, só acordei no outro dia. 10% de bateria o celular só. Caguei, filho. Eu fico puto, velho, quando eu esqueci de colocar o celular pra carregar, mano. Pô, é muito ruim, rapaziada. Tá doido. Joga pro PUBG da Steam depois do treino. Eu jogo, pô, jogo. Sem celular, eu vou abrir stream hoje. Ai, leão. Minha mira tá leão. Caralho, rugado. Nossa, coitado do cara, tava parado na minha mira. Ah, dei 27.
X5, Will. Pô, nem sei, meu cria. Pô, não tem esse potencial ainda, não. Papo. Cara, tem muito calor no Paraná, mano. Pô, só aí, filho? O calor do inferno aqui, filho. Coisa rara esse calor aqui. Duvido. Por quê? Porque é mó frio, mano. Ué, e é bom então, filho. Cara, eu odeio frio, filho. Maluco. Mas também não curto aquele calorzão, não, que nem tá aqui. Ah, demônio. Uns 20 grauzinhos. Tá bom. Um zero grau. Um zero grau, que é neutro. Haha. Mira tá leão. Tu viu só? Ah, vou morrer. Pô, o spray não encaixou em tu, não encaixou embaixo, não encaixou em ninguém, filho. Foda, filho, acontece. Ai. Aí é um spray que eu consegui reconhecer. Aí é osso. Toma. Caralho. Toma. Ai, vai, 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 vai. Agora foi spray, filho. Toma. 99. Moleque, 9962. Como que eu tirei 62 do cara, filho? Se eu abro em pé ali, eu já mamava pra tu. Vendeu o PC antigo? Não, pô. Tá com meu irmão. Está um no StreamCraft? Não. Vou abrir só à noite, só. É que agora tinha bastante gente online no StreamCraft aí. Tipo, que eu conheço aí não. É ossada, tá ligado? É. Salve o que achou sobre o desabafo do Dani. Ah, mano, eu já tava ligado sobre, tá ligado? Salve o que achou sobre a declaração. Então, eu já sabia já. Tá um no StreamCraft, não. É. Você não divulgou a live em nenhum lugar? Não. Caramba, pode não estar desse. Só abrir, só. Rapaziada, olha na minha página lá. Segue aí, ô queijinho. Senão vai ficar sem vaga. Já ficou, filho. Isso. Sai, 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 sai. Ah, eu entrei. Ah. Não, eu saí, ah, pô. Calma, deixa eu ver se eu acho outra vaga aqui. Hein? Vem, segue. Boa. Será que eu entrei no DM certo? Vê, foi. Hein? User joined your channel. Pessoal, vai lá na minha página lá. Tem a publicação sobre o novo vídeo que eu vou lançar. Acho que daqui 2 dias, talvez. E aí eu ia pedir pra vocês. O cara tá perguntando a config do teu PC. É, i7-7700K. É 8 GB de RAM, memória RAM. 1 TB de HD, um SSD de 128 e uma 1060 de 6 GB. Mas não adianta não, rapaziada, pra jogar Crossfire, esse Crossfire aqui, o gráfico é muito realista, entendeu? Tem sombra, então, tipo assim, pode ver, o detalhe do sangue quando você atira no boneco é muito forte. Tipo, então você tem que estar sempre com o PC mais atualizado do momento, um i9. 28 GB de memória RAM. 1 TB eu acho que tá bom de HD, tá ligado? E duas GTX 2080 de 10 GB cada. O moleque tá travando, cara. Meu PC tá 18. O boneco tá tudo teletransportando aqui. Tá aqui também. Só tô atirando no boneco. Você que tá lagado. Olha! Morri atirando. Boa noite. Boa noite, boa sorte. Beijinho, né? Aconteceu, moleque feio?
Moleque, tá muito ruim, tá doido. Oxe, tomou um fio. Olha isso. Mano, tá horrível essa sala mesmo, velho. Aí tá podre, velho. Tá doido, vou quitar daqui. Tipo assim, eu tô matando um moleque e tá aparecendo aqui o Mark 3 anos depois, tá ligado? Ping de 48 foi pra 65, ok. Para de jogar. Tô pensando nisso, mano. O que esse mano te perguntou? Oi? O que esse mano te pergunta? Não, Simone, não. Você quer essas coisas não. Isso aí é de quem não é de Deus. Viu, crossfire pra mim. Morreu, o jogo está muito ruim. Mano, tá difícil mesmo, vai fazer o quê? Infelizmente o jogo tá nessa situação, mas... há de melhorar. Morrendo, morreu. Um HD. É, pô, não morreu. Ah lá, que isso? Ah, vou pegar aquela AWP ali. Eu vou pegar... Ah, você não pode. Opa, peguei ela. Vem, ó. Eu primeiro, peguei primeiro. O segundo. Terceiro, cantado. Toma. Ó o que é essa. Ai, vou morrer. Cara, que capa varada. Hihi. 46. User joined your channel. Crossfire Stars é o objetivo da BD? Sim. Primeiro classificar, fazer um bom jogo aí na LAN, no Brasil. Depois, consequentemente, arrumar os erros e sair com a vitória. Se sair com a vitória, arrumar os erros dos jogos e partiu pra CFS, pô, vem. O objetivo é nosso é ganhar CFS. O objetivo é ter uma net boa. Porra, mas também, pô. Mas também, porque tem uma net boa, tu mora onde? Nordeste. Ah, mas não tem nada a ver, mano. Mas pior que eu acho que não é nem a net, é por causa que a distância é a rota, mesmo. É a rota. Tu mora no Nordeste, aí tipo, porra, longeão. Servidor em São Paulo. Ué, os. Não, mas tipo, tava 48, até que tava da hora. Aham. Aí foram arrumar o bagulho, que tipo, ficava ruim à noite, tá ligado? Cuidava com o congestionamento. Correto. Aí, me conte. Aí, vou anotar aqui o seu protocolo, senhor. O senhor me conte sobre mais o que está acontecendo com sua internet. O que eu posso te ajudar? Como é o nome do senhor? Como é o nome do senhor? Gabriel. Senhor Gabriel, o senhor é o dono do contrato? Isso, exatamente. Pode estar me informando do seu documento que eu vou estar entrando em contato aqui para pegar suas informações. É 190.168.44.5160. Pronto, só um segundo. A linha vai ficar muda, mas o senhor pode estar me chamando qualquer coisa. Tá bom. Bem-vindo. Qual é o nome da sua operadora? Sidnet, da cidade pequena aqui. Ó. A Midnet tem todas as promoções para você. Você pode estar entrando em contato no número 4002-2322. Ou se não, caso você não consiga entrar em contato neste número, você pode estar entrando em contato com a nossa central 0800-23... Senhor Gabriel, voltei. Então, eu peguei aqui seu contrato, tô vendo que o senhor está com um problema nas rotas. Tem um técnico próximo ao senhor, eu vou estar encaminhando ele aí para ver como é que tá funcionando o seu modem. Porque na nossa central tudo está correto, senhor. Eu não sei o que está acontecendo. Correto? Então, tem que olhar aí bem direitinho porque tá ruim aqui, cara. Então, eu vou estar entrando em contato com o técnico, vou estar pedindo para ele ir, vou ver o horário aqui mais... até a minha net cair. Aí, fala de mim, cara. trabalhou em... Aí, não, só liguei muito lá já. Caralho, o cara ligou tudo que até decora. Tô freno. Ai, ai. E aí, rapaziada, foi... Mano, eu fiz um merchan tão bom que até a minha net deu um drop, rapaziada.
arrumar nada. Ué, o técnico vai arrumar minha net e a net dele que cai. Como assim, cara? Então, é que, na verdade, não foi a net que caiu. O senhor está muito errado. A ligação deu um pequeno corte, mas eu já estou de volta para atender o senhor da melhor forma. O senhor pode dar um feedback bom sobre o meu trabalho para que eu possa receber promoções? Mas é confidencial ou você vai saber a nota? Não, eu não vou saber a nota, senhor. Tá bom. Então eu vou apertar aqui o número 8, tá bom? Tá bom, muito obrigado. Ai, quase que eu morro. Ó, o pulinho DG. Meu Deus do céu, mano. Sou da Paraíba, meu ping é 60, tá oscilando pra 160. Mano, é osso. Eu sou só um atendente, eu não consigo atender todo mundo ao mesmo tempo. Os seus problemas eu vou ter que atender outra hora. Mas na central tá tudo certo aí. É que tô cansadão, filho. Esse calor deixa todo mundo cansado, filho. Papo. Parece até que eu tô jogando correndo no meio da rua. Tá doido, tá quente, mano. Tá doido. Olha a garrafinha d'água que eu tenho aqui, filho. Tá doido. O calor tá quente. Bom, então, ele tá lá cheio. Já volto aí. Ai, spray do verdadeiro. BD Will, posso te adicionar? Mano, você pode estar enviando convite. Vou estar conversando com meus assessores. Tudo que for sobre isso, eles vão estar entrando em contato por e-mail. Deixa seu e-mail nas mensagens. Ele pode estar negociando com você o valor da adição aí na lista de amigos. Voltei. Pá, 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 pá. Ma hora na wanama. Qual é a internet disponível aí, senhor atendente? Bom, mano, no momento a gente tem um pacote de meio mega. 1,75 mega, que vai chegar pra você 0,25. Caralho. Que é o pacote mais contratado, viu? Uhum. Você pode estar escolhendo. Ah, tá saindo em torno de R$250. Sem o modem, claro. Você comprar o modem à parte. E pagar a instalação. E pagar a instalação, correto. O técnico. Tá barato. Não, tá em compensação. É uma das melhores aí que tá tendo no momento. Cara, deve ter 1914. É aqui o queijinho. É que o queijinho usa ou não, a net? Acho que é, filho. Ou então eu quero, então. É a melhor no momento. Ô Simone, eu te bani do chat aí pra largar você retardado e ficar falando merda aí pra garota, pô. Bagulho de trouxa. Caralho, gostei, velho. Vou ficar lendo os comentários já. Depois que tá horrível. Por que tu não falou pra mim banir, mano? Aí depois que eu pego e falo da mãe do cara. Depois que eu falo da mãe do cara, minha mãe vem aqui na porta e fala, não fala da mãe do menino. Pô, tá de sacanagem, pô. Ficar falando merda pra garota. Caralho, ninguém sai dessa sala. Só porque tem Belo no nome e tá se achando. A Felícia. Felícia, essa é a questão entre eu e você. Ó, a nossa distância é muito grande. Por quê? Porque eu tenho o Belo no nome. Mas eu pelo menos tenho isso no nome. E você que nem no nome tem. Aí é mais complicado a sua vida. Caralho. A carcaça já é judiada. Aí vem o nome, Felícia. Rapaz. Felícia, nome de produto de limpeza. Aí é osso, pô. O Luiz perguntou qual é o seu teclado, viu? É, o Red Dragon Kumara. Ô, Felícia, fica bolada não, pô. É só brincadeira.
Tá quantos segundos de delay, bro? É, sei lá, deve estar uns... Tá uns 20 minutos. 20 segundos, aliás. 20 minutos, caralho! Porra, eu vou fechar a live dele. Moleque, fechar a live aqui, filho, na moral. Tá doido, filho. Vou tomar um banho, almoçar, jantar, treinar e a live tá aberta ainda. Essa é a vantagem da net dele. Tá, a vantagem dele é essa, tá ligado? Horrível. Só quero te matar. Pô, que isso, pô. Só fiz uma piada contigo. Red Dragon, blue ou red? O meu é blue. Tô zoando, pô. É red. O Switch é blue, mas os LED é vermelho. Ah, eu também. Ah, o blue é maneiro. Barulho bem nice. Que, mas... Ah, tá, pô. Mas eu ia falar, tem LED azul? O seu é só vermelho? Ah, o meu LED é só vermelho, pô. Ai! O Oswaldo perguntou, Will, o que você acha do Vini, que faz stream e peruca pra ganhar view? Porra, mano, essa história aí não, viado. Essa história aí, porra. Já minha pergunta dessa, eu já me acertei com o cara, pô. Vocês querem me fuder, porra? Quer fuder, come meu... Mala, perguntei. Quer fuder, come meu rego, porra. E o FPS? O sobrenome da mina que você queria pegar era Felícia? Eita, porra. Não, pô. Caralho. Felícia é do chat aí, pô. Vai dar merda aí. O sobrenome da mina que eu queria pegar era Felício, seu nerd. Qual é o mouse? Meu mouse é um G502 da Logitech. É um robô aí que todo mundo acha. Todo mundo acha feio, até eu acho ele feio, mas ele é bom. Eu fiquei em dúvida de comprar esse mouse, eu achei que ele era muito pesado. Ué, ele é pesado, mas mano, ele tem ainda peso ainda, tá ligado? Você pode adicionar peso nele. Como assim, mano? Tipo, vem um... É, embaixo dele tem um bagulho que sai, tá ligado? E aí você adiciona uns pezinhos, tá ligado? No meu mouse veio tipo um bagulho de... Tipo, como é que fala? Aquele imã, tá ligado? Aham, é igual o meu, imã também, então. É um pezinho, pô. Aí dá pra tirar ele, pode ficar bem levinho. Aham. Felícia é mó estranha, ela tem 3 peitos. Caralho, os caras tá te gastando aí, viado. Os caras tá te gastando aí, ô Felícia. Coitado de tu. Só porque você tem uma deformação, pô. Will, você pode aumentar. E ela, cara, que calma. Aí, minha voz é bonita mesmo, deve ser aumentada, velho. Tá, vou aumentar aqui, mas tem que acabar a partida, pô. Cara, né? Porra, filha da puta, pode morrer. Felícia perguntou, tua pegada é palmo, Will? Sua pegada é o quê? Palmo. É garra. É isso, gente. E por que essa pergunta assim obscena, pô? É doido, cara. Caralho. Sua pergunta obscena assim ao live? Deixando sem jeito? É garra, não, Will? Ei lá, filho, eu tô safe. Tô safe dessa história. Vai dar merda pra tu, Will. É, pô, ela tá doida. Me envolvo nada. Também tô lendo aqui, pô. Aí colocou logo escorado no monitor aqui. Salve, Michel Gamer. Ah, tá na base. E você sabe o dia que as armas CFS chegam? Negativo. Mano, por incrível que pareça, ainda tipo não cheguei nesse nível, tá ligado? GM. No dia que eu chegar, eu posso estar dando datas pra vocês. Ó o spray! Vamos, moleque, bota a cara ali. Au! Show, mano. Toma. Darkstar. Uma coachzinha. Yoga do Sidney perguntou qual é a data do Mundial. Pô, mano, eu nem sei, viado. Darkstar. Caralho, acabei contigo, pai. Rapaziada, o Will tá engraçado hoje, todo gozado. Ih, cara. Me perguntou qual o brother do teu óculos.
O cara tá mandando um papo estranhão aí, gente. Que porra é essa aí? Ah, deu merda. Mas tá com mira, filho. O Ian perguntou se tu não é aquele na coxa lá, tá ligado? Mas não, não, é não, não. Aquilo é outro William. Ah, eu também tenho um canal dele. Pera. Leve diferença. Ele ganha todos os campeonatos. Eu ainda sou um novato. O Will é o screenzão. Eu sou o screen e ele é o brabo. Daí assim, mano. Você ficou puto quando soube do chinês roubando? Fiquei. Todo mundo ficou, né? Mas a gente meio que já... Quando a gente reclamou... A gente meio sabia que não ia dar nada, tá ligado? Porque, porra... É, pô, os caras vai babar o dos caras, pô. Aí falou assim, ah, na próxima vez que tiver, vai... A gente vai tomar as devidas previsões, não sei o quê. Porque foi a primeira vez que alguém reclamou. Tranquilo, pô. Aí... O Luiz perguntou novamente, porque ele não teve um feedback da sua parte. Qual o grau do seu óculos, viu? Ah, o grau do meu óculos... Se eu não me engano, no esquerdo é. É 1,25. Caralho! E no direito é. É 1. Pô, é muito pouco. Cara, mas é muito pouco, cara. 1,25 é muito pouco. Eu tenho miopia, tá ligado? Tipo, eu não enxergo de longe, de perto eu enxergo normal. Michel perguntou e o senhor Oswaldo, eles fizeram o quê? Eles estavam bangando e tipo, vendo onde a luz tava branca, tá ligado? Naquela luz no live. Era tipo isso, né, Lu? É, tipo isso. Eles bangavam e eles olhavam pra tela do pessoal, onde via que ficava branco, eles sabiam quantos tinham, entendeu? Foi mais ou menos isso que eu entendi. Ai, na puxa. Cutucutá. Aí, meu irmão, eu fiz acho que 6,5. Tiro 4. Tá doido. Pega em ela. Rapaziada, vocês viram aí a... A publicação que eu mandei pra vocês, né? Sobre a... Calma aí. Bora, Battle Royale. Bora. Ó, entre nesse link aí que eu tô mandando no chat, rapaziada. E mandei uma pergunta lá, vai ser o próximo vídeo. Aí, pai, já botou 16 aqui nesse modo, tá? Bora, vou convidar você, Kejin. Convida. Convidei. A vitória é melhor em equipe. Batalhe juntos para conquistar a grande vitória. Eu tô motivado agora. Esse que casinha é aquele que queima a rosca? Não sei. Tá. O meu é 75 no esquerdo e 2 no direito. Ah, não é tão forte também, pô. Foi antes do crossfire você jogava outro jogo? É só pra vocês. É só por diversão. Joga um Battle Royalezinho, né? Vai jogar esse aqui que é o original? Não é aquele falso da Steam. E me quebra... O seu recorde de que nesse aqui, ó. Aí, duvido tu bunar aqui, ó. É difícil, cara, da double jump aqui. Primeira pessoa, pai, boa, mas terceira pessoa, soco, velho. Veja, meu recorde nessa porra foi 14 nego morto aí. 16. Caralho, filho. Tem como bunar não. Primeira pessoa é mó isso, né? Olha o cara aqui, ó. E aí, querido? Tá em primeira pessoa só. Não, primeira pessoa tem, pô. Terceiro é osso. Terceiro parece que eu tô com. Olha lá, parece que o joelho tá quebrado. Moleque, legal é. Legal, Kejin. Não, não peguei. Kejin. Aqui, ó. Olha! Olha o meu filho, tô... Will, por que o Qualify não vai ser transmitido? Porque... Pô, vamos cair, calma aí, vamos cair...
Acho que é aqui, né, mano? O bisurado aqui. É, aqui é o... treta. Então, eu não... Qual que era a pergunta mesmo que você falou? Porque o CF não vai se qualificar. Por que o qualify não vai ser transmitido? Ah, porque eu acredito... Vai, vai, ok, gente, pula aí. Será que nós chega lá? Chega, só apertar WD. Segurar os dois. Pega a arma, pega a arma. Não achei, não. Eu achei, eu achei. Caramba, ele não corre, não? Ah, mano, eu sou muito ruim luteando nesse jogo. O Long perguntou. Will, como que a gente ganha no 4CF seguido? Aperta a tab e luteia com o botão direito, pô. Pega essa arma pra tu aí. Já peguei. Só clica com o botão direito, tá ligado? Esse pente de coisa... Ah, tá, tá. Bem mais rápido. E como é que faz pra dropar as coisas? Pra arrastar pro lado. Ou apertar com o botão esquerdo no negócio. Aperta tab e aperta com o botão esquerdo. Pô, não vai, filho. Não cai. Ah, agora foi. Entendeu? Só apertar. Não, mas, moleque, juro pra tu. Tem um bagulho que não dropa aqui, filho. Eu quero jogar ele no lixo. Deixa eu aumentar o som aqui. Calma, calma. Depois nós conversa, pera. Agora o jogo é mais importante. A vitória. Ô, louco. A vitória é sempre importante. Ô, você escutou alguém aí? Eu não, eu tô jogando sem som, jogo, tô ouvindo música. Aqui, tá aqui. Onde? Embaixo. Eu não tenho colete, filho, vai dar ruim. Aqui, ó, pega aqui. Mas é colete um. Tá bom. Daniel Santos perguntou se é o mesmo The King of One Tap. Não. Eu sou o falso. One Tap é eu. É eu e o queijinho, rei do One Tap. Tá falando de mim aí. Tem um cara aqui embaixo, aqui, ó. A Luiz falou, eu digo humilde, qual é o que a gente não tem mais? Cara, aí. Aqui. Derrubei. Não mata. Tá, relaxa, espera do delivery. Tá subindo. Eu não tenho vida, filho, eu tô tomando um bagulho aqui pra... Pega aqui, esquiva. Usa rápido. Aí, subiu, matei os dois. Boa. Caramba, é estranhão, viado, pra jogar. O cara não tem bala, mano. Tem um HE ali. Olha o Svenk jogando. Verdade pra ele. Não tem munição aqui? Não, acho que não, velho. Ué. Vamos atrás aí desse tiro aí, bora. Bora. Aqui é kill. Tu usou esse ralar? Tá escutando? Garoto. Vamos atrás então. Ah lá, lá, lá! Lá no final. Ih, pai, não pega não. Que isso, muito longe. Tem 8x aqui. Caraca, não pega! Ih, o meu pegou, tá? Tá com de vida, ralou ele. Tem um outro cara lá em cima descendo, tá vendo? Não. Vai em cima. Eu tô indo pelo outro lado aqui. Eu tô corruxando, filho. Também. Ah, é osso. Que arma é essa? Sei. Tô nada, filho. Eu morri. Olha lá, o cara tá detonando ele no É, porque tá só, velho. Tá trocando tiro lá. Ah, cara. O cara me deu um tiro só, cara. Um tiro. Vai, seja que Deus quiser. Amém. Glória, glória a Deus. Cara, glória a Deus. Tem vida aí? Tenho. Vem pra ter essa pedra aqui. Vai. Dropar tudo que eu tenho. Vai. Ah, bonito. É isso. Até humilde. Derrubo, matei um. É, até o monstro então agora. Vai, vamos ver. Pode ter gente lá em cima daquela casa, Fraga. Eu acho que não, Os caras desceu dois. Aham. É o Ushay. Bora também. Vou morrer mesmo? Tem um cara que tá luteando aí, viado. Atrás desse muro. Tenho certeza. Nada aqui. E aí, do outro lado? Nada. Ah, vamos lutear, pô. E vê se tem AWP aí. Deve ter ouvido aqui, ó. Caraca, ah, tem aqui. Essa arma aqui, filho. Qual? Ó, tem coisa aqui, viu? O quê? É... colete ali embaixo. Pronto.
Eu tô full. Eu peguei uma Alp aqui, que eu não sei como é que funciona, se ela é boa, se ela é ruim. SR? Não, QBU. QBU? Oh, ela é a Bard. É um tiro só. Ah, então por isso que o cara me deitou, pô. É, ela é a melhor. A melhor arma que tem. Aí, pode ter gente aqui dentro. Acho que não. Deixa eu ver essa arma aqui. Ai, cara, ruxou aqui, o cara ruxou. Calma, calma, tô indo, tô indo. Ah, eu fui. Não? Ah, a costa. Ele tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui. Ele tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui embaixo aqui, ó. Matei. Cadê o cara que tá atirando lá embaixo? É aquele lá? Ah, sem bala. Tira a cara, tira a cara. Calma, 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 tá. Tem que carregar, pô. Dropei 40. Você é pego. Calma, deixa eu ver se eu vejo alguém. Olha lá, ele tá lá ainda, ó. Toma. Aí, uma só, viado. Aí, pega aqui, tem mais 40 balas aqui, ó. Tá, cuidado. Eu não consigo mais pegar, não. Ixi, vai tá full. Deixa eu ver aqui se eu tenho alguma coisa aqui que eu preciso. Não. Aí, ralado aqui. Nós estamos na ponta da safe, relaxa. Uma pergunta muito criativa, porque ele é daqui a pouco. Relaxa. Tem quantos energéticos aí? Tem um. Ah, deixa eu ver. Quer ir naquele drop lá? Pra você pegar uma AWP também? Lá no cara aí? Vamos, vamos, já fui. Vamos, vamos, vamos. Vamos passar naquele loot daquele cara que eu matei. Cadê a motinha? Vem aqui. Sobe. Ah, que jogo feio. Ah. É, verdade, velho. Vem, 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 vem. Vem o que tem esse cara aí. Ih, caralho, colete. Que ele tem nada, pô. Vamos. Vem, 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 vem. Para, moto. Para, velho. Vai. Vai esse macaquinho atrás de mim, filho. Olha lá, grudado. Opa, tá escutando? Tá escutando? Eu não, meu som tá... Ai, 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 parei, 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 parei. Calma, calma, peguei a bait. Não atira, não atira. Calma. Atira de baixo, matei o tiro. Ai, tá maluco. Lá em cima do morro aqui, ó. Que morro? Morro do Alemão. Aqui, ó. Eu lembro que ele estava atirando aqui, ó. Foi. O cara fez até HF, o cara é tático. Aquela smoke, ele é muito bem trabalhada, aquela smoke que você não consegue ver nada. Ó, Red Zone, querendo nós. Ó, vamos buscar nosso carrinho lá, cara. Bora, na bola, nossa perda. É mais fácil pra matar boneco. Vai, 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 vai. Monta. Monta aí, monta aí. Monta aí, pô, nas costas do papai. Vamos pegar o loot daqueles caras ali. Vamos, vamos, vamos. Ih, caralho, isso não tem nada. Ai, nossa, capa 3, filho. Ai, em cima, em cima, em cima. Calma, calma. Ó, bugando. Um de vida, derrubei. Opa. Opa, opa, o outro vira. Ai! Ai! Cachau! Ah, mano, eu não acho uma off, viado. Calma aqui. Deve ter, olha aí. Vou buscar nosso carrinho ali. Ih, tem não. Quer ir num carrinho só ou em dois? Opa! Tô atirando em você? Avisa! Não, pô, tô sem off. Já era! GG, matou como? Matei 8. Matei 4. Tá bom, filho. GG. Tô full podcast. Não, não, não. Ah, eu tô ouvindo música também, pô, mas eu deixei o som do jogo um pouquinho alto. Ah, mas meu fone tá muito ruim. Mesmo no 100, meu som fica baixo, tá, acredito? Vai mais uma? Bora. Someone love you. Deu um chat aqui, tem uma pergunta criativa aí. Vai, fala. Veio pra tu ver. Não, sei lá, tô procurando. Will, é verdade que você é o jogador que também pode ser polícia? Will, ah, Will. Cara, cada um. Ah, é. Olha, os caras. Pelo amor de Deus. Que
aqui, ó. Eu? Quantos anos eu tenho? O cara tá querendo que eu aumente minha voz. Porra, mas eu não consigo dar o stab, cara. Windows 10, cara. Caralho, Windows 10. Beleza, meu crosshair é ruim. É, então. Mas nem com aquele bagulhozinho lá do... Acho que é um Windows ou alguma coisa que dá o stab no Windows 10. Não, tem que... Tem um bagulho que faz pra dar o stab em alguns jogos. Não é só o cross que não dá o stab. Tem outros jogos também, tá ligado? Uhum. Só que eu não mexi nisso ainda. Tem que mexer. Tem o parkourzinho aqui, ó. Ó. Olha. Ó, leve, o chão é. Dois, o chão é lava. Aí quando a gente voltava da escola, arranca, o chão é lava, geral, em cima do meio fio. Subia nas árvores. Aqui, ó. Agora eu quero ver como é que ele vai sair agora. Morri. Já era. Ó de Deus. Lava um. Quantos anos eu tenho? Eu tenho 22 anos de idade. 22? Não pagou a passagem pra mim pra Itu ainda. Meu filho aí, ó, tô pedindo pensão desde da época que ele saiu da barriga da mãe dele. Tá maluco. Aí, já ganhou 4 CFL. Os. Tem um dinheiro, filho. Papo. Não tá vendo. Qual é o Will? Aumentou a voz dele? Mano, eu vou aumentar. Espera acabar que eu vou aumentar, juro. Cara. Aqui, ó. O passinho, ó. Aí, de novo. Bisurado. Bora. Aí, agora vai dar uma treta aqui, tá? Deus quiser. Vamos cair em cima daquele prédio ali de novo? Não, então. Do bisurado. Chama de bisurado. Vou soltar um pouquinho antes. Deixa eu ver onde tá. Aqui, ó. Em cima. Aí, pai, lutinha muito rápido esse jogo aqui, tá? Ih, tem um cara aqui em cima aqui, ó. Já vai minha. Ih, ele ralou. Ele tá aqui em cima? Caiu não, outro não, embaixo. Já caiu. Pai, ele vai querer subir aqui, ó. Vou deixar não. Pegar aquele colete ali. Vai querer descer? Tem um colete, tem um capa aqui, quer? Quero, vou aí. O cara deve estar nesse prédio que dá esquerda, tá ligado? Aham. O moleque caindo. Vem aqui, tem aqui embaixo que acho. Vem. E olha lá correndo, lá no... Pera que eu tô sem visão. Lá naquela pedra onde eu te salvei, tá ligado? Onde o cara te derrubou. Aham. Tá sem nada, quer ir lá matar ele? Calma. Ah, tá muito longe. Deixa. Aqui. Vamos. Não, essa arma não dá dano. Tá ali na frente. Ah, essas armas não dá dano não, cara. Aqui. Olha isso. Que isso, moleque. 60 tiros pra matar um boneco. Qual arma você tá? Ah, eu tô com uma velha aqui chamada HK-400 não sei o quê. Ah, tocar mesmo. Tem que dar na cara com essa arma aí. Ué, ela é horrível. Loga essa, que ela tira dano, sabe? Pô, eu esqueço que tem que mirar, tá ligado? Com o outro botão eu saio atirando sem mirar. Os tiros tudo reto, tudo torto. Mira. Melhor que eu acho é QBZ, velho. Não, QBZ eu também gosto, pô. QBZ é botinho mesmo. Mano, acho um coisa aí pra mim. O quê? Esfirra? Não, quero um energético. Pô, nem tem também. Marcelo Porto colocou, Will, nunca ganhei salve de ninguém. Salve, Marcelo. Cadê o Marcelo? Salve, Marcelo, tamo Marcelão. Junto. Marcelão. Everybody in the club. Agora é momento, Will, é técnico de informática. FPS, será que dá pra botar um GTX 750 com esse processador? Sabe me dizer? Mano, não sei dizer, viado. Aí, vamos pegar esse carrinho aqui, vem. Bora. Rolezinho bem nice. Vem. Ainda bem que eu tô nas costas. Vai tá de bonequinho, nem pegar bem não. Ah, acabei de ver um. Onde? Ah, aqui. Tá. Aqui embaixo. Aqui dentro do prédio aqui, ó. Ih, mas tem um na costa. Parei. Vamos. Viu? Ali. Deve ter mais. Aqui! Caralho, derrubei. Que tamiro pai tem? Eu escutei outro. Tem mais. Tá, matei também.
O Marcelo comemorou mais esse salve do que aí, o aqui, mundial. Aí, ó, aqui, tá aqui embaixo. Vou matar esse cara que papo o meu kill. Cuidado, hein. Tu tá solo. Isso aí. Foi. Só na cara, filho. Aí, essa HK é boa, velho. Não, agora... Não, agora que eu sei que tem que acertar na cara, tá bom, pô. Vai de logo ali um doboquinho de topa. Cara, papo meu, eu quero pintar com 6 de frag já. Pô, o cara não tem uma munição aqui, viado. Aqui, ó, tem que EBZ aqui, ó. Já que eu te dou uma moral? Quer jogar com ela? Não, eu quero coisa. Tem C8 também, aquela arma de drop, quer? Não, não, pode jogar. Sim, quer? Eu preciso pra ter, porque eu não tenho nenhuma. Vem, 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 pega aqui. Pô. Calma aí. Tem uma duas só. Nenenenenó. Nenenenenó. Tem uma QBZ aqui também, mano. Deixa eu ver essa QBZ aqui. Você tá com algum AWP aí? Eu tenho munição aqui pra dropar. Tenho, não tô não. Eu tenho munição também, tenho AWP. Pô, preciso de munição verde. Ah, essa senhora tem arma de drop, mas eu não acho ela muito boa, mano. Tá correto. Vamos pegar o carrinho. Tem munição verde aí? CB aqui, eu tenho, não. Só tenho Prime, tenho 30 só. Ô, Will, tu acha essa HK melhor que a QBG? Pô, cara, eu nem jogo isso aqui, então não tem como eu falar, tá ligado? Eu só... Ela era... Tu tava HK no drop, é ela... Tinha ela lá, mano, a QBG dela é melhor que essa arma aí. Mas vai ganhar com essa aqui mesmo, porque nós é brabo. É isso. Deve ter por aqui, ó. Vou aumentar a safe. Tá muito estranho, ela dirige com o mouse bagulho. Olha lá, lá embaixo lá, ó. Já vi, filho. Onde que ele pra se escondeu? Calma. Ah, tá. Acabei de ver lá. Vai mais perto, tiro. Não vai tirar dano aqui, não. Calma. Ah, tem um drop ali, ó. Nada. Então vamos atrás. Opa! Tá, opa! É. Opa! Senta, senta, senta! Ah, é entra, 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 entra aqui, entra aqui, entra aqui! Olha o tanto de esfirra que tem aqui, maluco! Tá, top de 4 esfirras. Vou buscar eles. Aonde que é? É aquele. É, não, vou me esconder aqui, pera. Não é naquela, naquele prédio lá onde você viu aquele cara? Ali, ó, lá em cima lá, ó, lá em cima lá, ó. 255, vem, vem, multa aqui, toma uma vidinha aí. Toma um birico aí. Calma, vou botar na cara dele primeiro. Meu gole! Vem, vai. Vem. Opa! Ai, machucou. Ah, aqui a vidinha aqui, pô. Ah, tem mais ali, filho. Lá onde não tava nesse tinha atrás. Vem, vem, vem. Tem mais vida aqui. Ah, vou pegar que eu não tenho. E eu só tenho 25 balas, tenho que ir pra cima dele mesmo. Vem, senta. Aqui, ó. 30. Ah, lá, tá fudido, vou buscar, filho. É os dois. Vou buscar, vou buscar. Dropou ou não? Dropamos. Opa! Na cara. Deitei o primeiro. Ai, eu tomei um tiro de QBU. Um de ah, não, SR, SR. Eu tô caindo aqui. Ah, mas tu tá safe? Moleque, tô tomando muito dano, muito dano. Eu vou morrer. Ah. Eu vou morrer, eu vou morrer. Você não vai chegar aqui. Vai morrer também, quer ver? Não. Consegue salvar eu? Calma, vou dar o máximo. Ah, acho que não tá vai chegar. Não. Tô, tô. Tem que vir aqui por fora. Isso. Clica. Nossa, salvou ainda, viado. Caralho. Joga muito, joga fino. Já usa logo nós, firrona. Vou logo lá lutear ele. Eu preciso de energético. Pulando, tava de Chris, tava sem balas. Eu só tenho 14 balas. Deixa eu ver se ele tem aqui. Eu tiro aqui. Eu pego aqui, te drop. Tem. Tem SR, eu vou pegar essa arma. Ah, eu vou pegar a HK, velho. Não dá pra QBZ não, sem usar. É melhor que essa HK, velho. Tá com quantas balas? Oi, tô com 14,60. É, 40,35, dá eu pra ir. Eu vou dropar 30. Não, não. Quanto você tem? Eu tô 30,90. Tá bom, não, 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 não. Vamos. Deixa eu tomar só o brico tico aqui. Tu tem bala de Chris? Tenho. Bala azul? Tenho. Dropa aí. Tô. Eu não consigo, viado. Sempre quando eu arrasto, não vai. Só clica com o botão direito. Ah, tá. Dropei tudo aí, ó. É nóis. Vamos. O Eugênio perguntou, o Dani tomou direito de autorais na live? Ah, se ele tava com música, provavelmente sim. E eu provavelmente vou tomar nessa aqui também. Aí, aí tinha uma esfirra aí, ó. Ah, vou pegar, vou pegar.
Vou pegar essa munição pegar aqui. Aí, pegar. Ó, pega todas as firras. Pegar, vou pegar. Tô com colete 3 na metade. Porra, achar um... também, mas tá na metade. Achar um 2. Ah, vamos sair daqui, né? Vai morrer. Opa, tiro pra cima. Fui. Ali embaixo, ali embaixo, ali, ó. Acabei de ver também. Olha o jeito que o pai vai. É muito leão, viado. Parece o rinoceronte. Ai. Tomou na cara. Ai, tomei agora no pé. Meu Deus da minha vida. Meu Deus da vida, velho. Ah, esse drink já tá bom. Eles estão com medo, eles estão com medo. Tão cagão. O cara trabalhou HE, mano. Ele tá, ele tá tomando coisa. Olha lá, eles estão atrás desse muro aqui. Ó. Toma HE então. Eu vou matar alguém. Calma. Pronto. Olha lá, sai. Vazar, vazar. Ah, vou buscar. Saíram? Aham. Passaram de carrinho. Tô subindo esse prédio aqui. Será que ele tá onde? Não, vazar. Correram. Não é possível. Passou um carrinho aí com um lado do ó. Ah, eles subiram. Tô aqui dentro. Vou buscar, filho, véi. Ai, buga pá. Pode estar em cima ou nesse quarto. Acho que tá em cima. Eu vou subir. Mira outro lado pra xuxu, mim. Xuxu. Tá aqui. Vou usar a terceira, pera. Tá aqui, acho que dentro desse quartinho aqui, ó. Eu tomei erro! Ai, moleque, eu juro pra você, olha na minha live, assiste minha live. Cara, olha isso, que vergonha, cara. Ah, mano, olha isso aí. Eu fui... tô olhando. Ah, até eu tô olhando aqui, cara, desanimado. Nossa. Ah, isso aí é troll já, viado. Porra, aí, isso aí é troll. Moleque, a hora que eu mirei na cara do cara pra dar na cara do cara, viado. Ah, isso aí é troll, viado. Ah, cara, isso aí é troll já, viado. Mais uma nossa, tá? Era nossa essa aí, cara. Eu ia entrar dando na cara dele. Tá mod lá, ui. Ele ia derrubar um. Qual que é a tua coisa? É carry. Ah, eu tenho que ir pelo PC. Ah, deixa eu aumentar a voz do queijinho aqui. Error. Alterar. Fala, Keijin. Ah. Aí, acho que agora tá bom. A Felícia rindo da desgraça alheia lá. Eu amo esse game. Caralho, cara. Era muito nossa de novo. É assim? Carry? Não é, não. É, carry. Mas não foi. Não tem essa aí, ó. T-A-R-R. Manda alguma mensagem lá no chat pra mim, pô. Aí, cara. É isso daí mesmo. E caralho, cara. Cortei a perna do nada aqui. Só que maiúsculo. Não, tá, mas cadê você no chat? Aí, acabou de aparecer aqui, aí. Pô. Ah, isso aí foi troll, essa partida. Papo. Bora. Cara, aí chega a dar um desânimo, velho. Papo reto. É osso mesmo. Calma aí, já volto, vou limpar com a minha sala. Aí, você comprou uma web? Comprei uma web nova. Qualidade tá pica. Melhorou, né? Lembra que foi travado? Ficou ruim, tá que era... Tá bonitão. Ah. Pô. Ficou melhor. Tá bonitão, chefe. Bora ganhar mais uma, então. Mano. Lá não cai, se um de nós não cair, é nossa, afinal não perde uma. Caralho, cara, tu entra muito rápido. Dando que passo. Eu gostava de você. Cadê tu? Tô aqui embaixo aqui, marotadinho. Cadê? Buga passei, deixa eu ver teu boneco. Olha! Nem mexe o pé, cara. O bagulho desliza.
Aqui, ó, o passeio do Ronaldinho aqui, ó. Aqui, ó, aqui, ó, esse passeio aqui, ó. Como é que você fez isso aí? É assim? É. Aqui, ó, em cima da bola. Aqui, AD, pá. Ó. Ó, bem rapidinho. Caralho, lembrado. Voltei. Ó. Passinho bem nice. O moleque tá bugando passo. Rápido, olha aqui, rápido. Tá. Olha o cara bugando passo atrás da gente. Maluco. Como faz para bugar passo? Aperta o A ou o D e fica apertando rapidão o W. Bora pra treta de novo. O Adrian pediu salve. Salve, Adrian. Bizuradão lá de novo? É, bizurado, pô. Vou pular agora, acho. Pulei. Vai, chega. Aí, chegou. Caraca, em cima do bolo. Ih, pega essa arma aí. Deixa aquela de SMG pra mim. Você quer a bala de SMG? Aham, e se tiver Chris. Ó, dropei tudo aí, ó. Aí, God. É, tá muito fácil de Battle Royale aí, mano. 17 pessoas só jogando. Quando eu jogo umas 60. Caralho, 60. Que tá isso? Fake. Fake. Aí tá fácil demais. Não, mas primeiro que a gente jogou tinha umas 50. É sério? Os caras parecem que estão com medo de jogar. Possível que tinha 50 jogou, pessoas. Tava full, 40 hey, e poucos. Hey, wake up. You were moved. Pra ficar full é 50, pô. Primeiro que a gente jogou tava full, a outra tinha 30 e poucos. Isso aqui que tem pouquinho mesmo. Você precisa de munição verde? Eu dropo aqui 30, pega aí. God. Não entendi muita pergunta, mas o Maicon perguntou. Pio, quando tu vai apertar o Ctrl, tu aperta com a palma da mão ou com o dedinho? Não, eu entendi o que perguntou. Eu aperto com o dedinho. Eu não, aperto com a parte de baixo do dedinho, tá ligado? Aperto com o dedinho mesmo. Grande São Lucas e o Clown pedir salve. Salve, salve. Tori, nossa, eu subi só pra pegar uma vida e tu pegou. Eu? É. Tem uma QBZ aqui, quer? Não. Vou jogar com essa arma aqui agora. Qual? É... Vapor. Nossa, essa é a pior dos cinco, juro pra tu. Nossa, eu vou ganhar com ela, cara. Juro pra tu, viado. Você quer apostar que eu vou ganhar com ela? Ah, quero ver, quero ver. Salve, Jadson. Salve, Chloe. É, eu já vi ela já. Vou pegar a munição que tem aqui, ó. Tem uma rapaziadinha boa aqui, ó. Jogando. Só os screenzão. Será que eu vou ficar de custom? Custom é bom? É boa, pô. Vamos naquele drop lá. Vamos lá, vamos lá. Cadê o carrinho? Tá aqui, ó. Vai. Vai. Caralho, esse pub original aqui é bom mesmo, velho. Olha, não precisa nem de... Acho que tava o drop aqui, né? Tá logo nas costas. Será que alguém já pegou? Ah, pegaram. Será? Pegaram. Multa. Caralho. Tipo, tem como tu passar e apertar tab junto? Não, pô, eu olho pra dentro do drop a hora que eu passo. Marcelo, opa, aqui, ó. Ó, tiroteia lá em cima, não? Marcelo, depois colocou isso, tu ganhar essa tipo 10 pontos. Eita, pô, tem um cara de 12 aqui no prédio. Aí. Aqui. Vai doar 10 pontos. Caralho, deu na cara. Gostei. Tô procurando um amigo. Tá, mesmo, tô aqui fora. Eu vou dar um tiro no pé dele aqui, só pro amigo vir, filho. Topa, tô morrendo, ele vai me matar. Vai. Aqui. Cadê? Tá aqui fora. Aí fora? Vai entrar aí, acho. Tá aqui, ó. Passou pro outro lado aqui. Boa. Já foi, tá pra boa, tapa, boa, tapa, boa, tapa, boa. Feito. Eu tô. Tá quantas balas aí de coisa? 160. Ah, tá. Então tá safe. Tô com. Vou pegar essa AWP aqui por enquanto. 35, 200 e pouco. Caralho, que AWP. Ah, fazinha? Normalzinha, ah, é. Brabo. Pega aqui a munição. Eu tenho, 128. Ah, mas, não pô, sei. Dropou, eu aceito, né? Pega aí, tem, ó.
Aí é pra eu mute. Vai, DJ. Vem. E lote. Tamo junto, um salve, meu cria. Outra Ferrari aí, filho. Quer pegar? Bora, bora, vai lá nela. Já tem Dani, tá chamando pro Faísca. Pô, nem vou fazer esse canal, rapaziada. Ficar jogando aqui mesmo, zoação, depois tem treino. Tentando achar alguém aqui. Uma W fica falhando. Olha o Bank. Oi? Esse Bank aí já matou uns 4 bonecos já. Nós vai buscar ele. Ah, acabei de ver. Ah, ele tá subindo o morro. Solo lá, ó. Ai, tô vendo ele. Ficou pegado pra ele. Tô na bota dele. Diabo. Aí ele ali, aí ele ali. Ah, já era. Atropela, atropela. Opa. Já foi. Toma mais um ali. Toma. Tomou cabo. Aí eu dei um tiro de cara na cabeça do cara. Ai, não, é outro amigo. É outro, é outro. O quê? Tá maluco? É sim, cara, ele não morreu, não, cara. Pô, quando morre um, ele fica deitado assim, pô. Esse aqui é diferente do falso lá. O quê? Tá o cara não morre, não? Não, é diferente do falso, pô. Esse aqui é mais original. Aí tem uma SR não sei o que, eu vou pegar. É, esse é o suco, tá? Melhor que a Kai ou não? Nunca. Tá, então vou ficar com a carzinha ela mesmo. Ela tira 2 HP, juro pra tu. Cada aí tira. É osso. Deixa eu ver se esse cara tem aqui. Nerdão, tá no jogo. Bora. Joga umas rank. Que isso, rank de osso. Pegar minha Ferrari aqui. Ah, eu vou com... Ah, não, não, não. Vai comigo, caralho. Tá... gasolina tá cara. Tô tentando achar alguém. Olha um drop ali atrás do prédio, bora. Bora, onde que é? Esquerda, direita, aí, reta? É, só passou esquerda. Ah, tô vendo lá, tô vendo. Ah, eu vou atrás, eu vou lá no outro então. Você vai nesse, eu vou no outro. Tá, tá, seja o que Deus quiser. Não, pô, mata o cara. Fala, aí. Mano. Deixa o carro perto do drop. Isso. Deixa o carro perto do drop, você pega o carro e vai embora. Tô ligado. Ah, mano, é C8, que isso? Ah, é a coisa, é a car também. Quer pegar a car? Eu quero. Pega lá então, pega lá. Mas tu tem bala de sobra? Tem, muita. E tem bala lá também, pô. Ah, God. Pô, nunca... É muito raro eu achar uma QB1. Ah, acabei de achar um cara. Eita, porra, tiro aqui. Tem gente tirando aqui de sniper. Sou eu, pô. Não, não, não. Moleque, tá muito longe, olha isso. Acertei. Ah, lá no caralho. Tá de o cara de carrinho, né? Porra, eu fico colocando a mira um pouco pra frente. Sai, dropa umas vai, dropa. Ah, tá longe, tá, calma, calma. Como que faz? Control? É tab e clica na bala, com o botão direito. O mesmo botão que atira. Aí, pronto, pega. Vai, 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 vai. Pega. Já peguei. Tem outro aí, pega, vai, vamos. Ele tá aqui na frente no posto. Ah, lá, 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 lá. Direito, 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 lá subindo, viu? Não. Ele, vai, costa sua, costa, costa. Pra trás. Atrás do hospital. Que isso, ah, é? Porra, eu tô perdido. Ele tá fora da safe. Atrás do seu hospital aí. Ah, lá, lá em cima, lá, lá em cima. Caralho! Lamborghini, filho. Não é ele, eu acho que é um outro. Vamos dropar da boca em cima. Não, não vai até lá na frente. Ah, lá, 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 tem, lá. Relaxa, fica tranquilo. É as duas duplas que faltam pro jogo acabar. Tem um cara lá embaixo também, ó. Ah lá, dentro da casa, dentro da casa. Opa! Acertei. Vou ruxar nele, que eu não tô. Acertei. Acertei. Ó, tem dois dentro da casa. Vai! Volta, jogo! Cai não, tô longe. Relaxa, eu vou cair não. Estão aqui muito miados, velho. Tem os dois lá da casa muito mortos também. Aham. Uhum. Quer ajuda aí? Aí, vou tentar fazer um bagulho arriscado aqui. Vai. Ah, eu vou morrer. Da vida. Calma. Derrubei um. Quase que eu morro. Caralho, ele tava mirando em mim ainda, viado. Tão na smoke? Ou suas costas? Fala. Não sei. Eu matei um aqui. Não, tá
finalizando o cara. Então, um na smoke, um na smoke. Calma. Capa. Matei, matei. Deito. Ai, tá atirando em mim. Peguei a car. Derrubei. Tomou na cara. Ué, muito morto. O outro tá encostado ali, ó. Aham, uhum, tô ligado. Naquela ele, outra janelinha. É, tá, ele tá com um de vida só. Caralho, filho. Eu dei uma de cara no moleque. Olha lá, agora ele tá indo ajudar um amigo. Dá pra pegar da janela, acho aqui. Não dá? Vou matar ele. Calma, vou esperar ele chegar. Não, ele tá aqui, ó. Dei uma. Dei duas. Tem muito medo. Caralho, esse moleque não morre. Moleque, é uma lenda, filho. Aí, eu vou puxar nele. Vai? Fazer uma gaia. Opa, acabei de ver ele. Tá em cima pra sua esquerda. Esquerda? Pra sua esquerda, é isso. Vai estar na janela? Não sei. Direita, suas costas lá. Aqui, caiu aqui. Caralho, ah, era. Maluco. Ele pulou a janela. Boa. Aí, ó, quando nós não caímos, sempre ganha. Marcos Vinicius, pelo seu salve, eu sou seu fã. Ai, ele dando pau. Como que o Dani tomou strike? Dani tomou strike não, pô. Impossível o Dani ter tomado strike. Não faz merda na live. Ai, convidei. Bora. Cara, ficou pegado pro bank ali, tá? Aqui, ó, passar um... Aqui, ó. Pera aí, vou esquentar uma pizza, rapidão. Ah, cara. Qual é? Só colocar no micro-ondas, tá pronto. É 2 minutos. Vou startar, tô nem aí. Vai, pode startar. É bom mesmo. Rapaziada, vão lá na minha página lá. Não se esqueçam, façam as perguntas lá nos comentários da última publicação que eu fiz, que eu vou fazer o Will Responde, mano. Vamos lá, pô. Não, pô, tomar direitos autorais é uma coisa normal, todo mundo toma. Você toma direitos autorais por ouvir uma música. Muitas vezes é por ouvir uma música, entendeu? Na verdade, você perde o direito de... Como que eu posso dizer? Muitas vezes é a forma monetária do vídeo, ele não vai monetizar. Mas algumas vezes eles tiram o vídeo do ar porque você passou muitas músicas. Por exemplo, essa minha live, quem tá assistindo, assistiu. Porque com certeza eu vou tirar de tomar direitos autorais. Vou perguntar, Mac, relaxa. You say you began. Pô, tô com vontade de tomar um café, rapaziada. Ah. Nice. Lonely again. Lonely again. Lonely again. Lonely again. No. Only again. Ah, movimentação do Schonger. Ué, voltei. Tá esquentando. Bora. De novo no mesmo lugar? Bora. Os caras caem tudo só. Agora tem mais, agora tem 26. O máximo é quanto na partida? 50. A primeira nós jogamos com 50, pô. Pô, muito pouca gente. Papo reto, o mapa é mó grande. Tipo assim, não é grandão, mas é espalhado, tá ligado, rapaziada? Tipo assim, tá ligado que aqui o helicóptero é diferente, tá ligado? Não é um só pra todo mundo. Aham. Nem no pub falso lá. Vou pegar essa arma aqui. Caralho, eu dei um soco do nada, sem querer. Deus, sim, queria me dar dano, safado. Não tem dano não, filho. Eu sei. Opa! Ah, Leandro. Matou? Matei. Caralho, ele tava sozinho ou tu deu boi já finalizou? Tava sozinho. Aí tem um colete 2 aqui, viu? Não, eu caí. Colete 2. Um energético lá em cima, dei mole.
Ih, capa 2. É de Crisinha, velho, ainda. Pô, tem uma Cris aqui, mas... Eu vou pegar a Cris. Aí, achei uma custom. Tem que ficar em cima? Mano, tem como ver o drop no mapa? Tem. Então, quando cair um drop, nós já vai atrás. Show. Mas precisa de um capa antes. Mano, não sei, mano, se tinha só um. Mas tem capa 2 ali embaixo. Ó, o drop chegou, não chegou? Chegou, vamos atrás. Tem dois, bora. Cadê a motinha que fica sempre aqui na rua? Tá indo um? Não sei, vou ver agora. Vê que eu vou pegar um energético. Você tem o quê? Teclado e fone pra vender. Não. Tem mais não. Quem tem é o Adriano. Entre em contato com ele na página lá. Cadê? Não achou a motinha não? Tá, não achei. Eu tô indo de a pé, tô nem aí. O drop tá aqui na minha frente, pô. Tô meio longe, matou ainda. Vamos no outro já também. Essa C8 é boa? Ah, mais ou menos. Eu peguei, tô nem aí. Ah, eu acho. Vou te buscar, vem. Ó o Middle jogando, o editor do animal. Quando for iniciar outra me fala, mano, que eu vou acabar. Pega aí, pai. Ai, não posso. Pega. Ih, caralho, dropei mesmo. Vamos? Aí. Vou parar em um lugar, para em um lugar safe, tá? Que eu não carreguei arma, não. Ah, duvido, filho. Eu tô indo pro hospital ali. Ai. Pega essa outra moto aqui. E vai pra dentro do hospital ali. Vou carregar essa porra velha aqui. Cara, tô feiíssimo de bala. Eu vou deixar ele aqui. Tem que rushar, filho. O bagulho é rushar. 30 de rifle e 10 de sniper. Tem nada aqui. Ó, um corpo morto aqui. Será que os caras já pegaram? Opa! Em cima, em cima. Para de cavalar. Aí sempre que, ó. Chicoquinho, tomou capa. De vida. Vou fazer H nele. Ah, ele fez também. Ai, eu caí na HE. Matei na HE. Tu caiu? Aham, caí. Ah, o Bank lá ficou pegado com ele de novo. Caralho, filho. Ele fez a... Pensou mesmo que eu. É que ele deu um daninho em mim, filho. Eu matei ele. Amor. Acho que ele tá iniciando com nós, tá ligado? Deve estar na sua live. Tem bala aí, ele? Tem um pouquinho. Porra, um pouquinho, ou Zé Lutinho? Não, nem peguei, juro pra você, não peguei nenhuma bala. Quer 30? Não, eu tenho 60, pô, tá bom. Ah, tô com 30, 100 aqui. Ó o cara, ih, tá lá no W. Acertei um pouquinho. Ah, pega. Não, eu que acertei, você não acertou. Vamos, pega o carrinho. Bora, tô caindo aqui. Aqui, ó, movimentaçãozinha aqui, ó. Ah, cadê meu carrinho? Onde eu parei? Ah, tu tomou dano do coisa, viado. Do quê? Tomou dano de queda. Não tem, cara. Não tem dano de queda? Não. Que jogo ruim. Maluco, ruim é aquele pub lá que tem dano de queda. Onde que ele tá, esse cara? Cagou, ah, acabei de achar. Ah, o seu carrinho tá lá na sua casa, na casa, pô. Eu vi que volta agora. Deitei um. Não, morri, não, tô longe. Boa. Onde tá outro? Pode estar no teleporte. Matei os dois. Ai, mirinho. Ai, moleque, tá um monte de QB, o filho não morreu. Acho que é por causa da distância. Não é não, pô. Gente, deixa eu te falar um negócio. Eu tenho pente de sniper. Vou dropar pra tu aqui. Suave. Não. Bro, dropei, tá aí no chão. Aham, valeu. Tô com colete 3 e capa 3, filho. Ah, que jogo. Precisa de alguma coisa? Ah, eu só.
Eu tô com 2 esfirras. 3 agora. Ah, não preciso muita coisa não. Vamos atrás de boneco, vem. Pega a C4. Pega o carrinho aí do lado. Pega a C4. Bora. Eu lembro que tinha tiro. Eu lembro que tinha tiro pra lá. Vai, vai, minha mãe, tem essa pizza aqui. Ah, acabei de ver! Lá em cima, acho, não é? É. Lá. Aí, vai ficar pegado pra ele. Ruxei, filho, ruxei, filho. Ah, deixa eu pegar meu carrinho aqui, velho. Vai ficar pegado pra tu, vou, querido. Vou pelo outro lado aqui, tá? Tô nem aí onde você vai, filho. Eu já ruxei. Tô dentro dele já. Ah, vou nesse drop aqui primeiro, pera. Ó o Zé Lute. Vai. Vou tentar te dar um cover. Tem um colete 3 aqui, viu? Peguei. Ele tá dentro dessa casa aqui, certeza. Aham, também acho. Não tá dentro da casa, porque tem loot aqui e ele não pegou. Caralho, cadê esse moleque, velho? Ei lá, moleque, ele tomou tanto tiro que ele meteu o pé. Ah, ele ali! Morreu. Olha lá, um de vida. Ah, tem outro airdrop lá, quer ir? Ah, aqui! Tem um cara aqui! Aqui, ó. Caiu. Que isso, cara, não tô nem atirando. Ah, uma amiga ali, ó. essa aqui é muito covarde, essa arma aqui. Tô nem atirando com ela. Cadê o middle? Falta o middle, né? É, o middle acho que não morreu ainda não. Tô de carrinho aqui, filho. Vou pegar minha Ferrari. Se eu ver alguém, eu dou uma cachatada nele. Moleque, o cara que nós deu, você deu tiro lá, que nós deu tiro que ele tava no muro, moleque, ele tava com de vida, viado. Maluco. Eu vi mesmo, pô, ele tomou muito tiro. Mano, eu juro pra você, os caras tá dentro. Ok, acabei de achar outro. Deitei. Eu também. Caralho, cara, você tá botando cash. Eu caio dando cash, cara. Ah, pelo amor de Deus, cara. Opa, mais um. Ah, ele acha que eu não vi. Onde? Caralho, você tá vendo todo mundo, tô vendo ninguém, cara. Ô, até que nós. Acabei de ver. Tá da pedra? Tá. Ih, olha lá a galera que ele faz. Ah, é o middle! GG, mano. Não matei ninguém nessa aqui, cara. Matei só 2 só. Ai, cara. Tu matou quanto nessa? Matei 8. Maluco. Aí, quando foi nitar, fala com o Nitar. Bora. Tá, qual que é ketchup aqui, ó. Mas bora, bicho. Leca, essa foi boa. Essa aqui foi boa. Eita, de airdrop. É, aí, na moral, essa daí a tela toda tava bonita, tá? Vou ter lá a live depois. Bora. Ai, startamos. Aperta. Já apertei, já. Boa, joga muito. Procurando partida. Tô muito lagado, velho. Como que dá clique rápido sem sair rajada? É só você dar o clique e tirar o dedo rápido, pô. Ele só vai dar um tiro. Se você der um clique... Rápido. É, se você dar um clique e segurar um pouquinho, vai sair uma rajada. É só se inscrever no curso tático do Queijinho. É. Ah, deu erro na sala, ô Queijinho, quita. Tá, eu quito. Moleque, eu fui... Aí eu fico andando de carrinho, aí eu vejo o cara, já cai dando tiro, filho. Tá doido. Vou pegar aqui uma que você deu com esse cara aí, que eu acho. Aceita aí, Queijinho. Cara, como tu já? 1, 2, 3, vou startar, hein, o que eu quero. Vai, bora. Startei, vai. Vai lá, cara. Tá muito estranho a gente andando no carrinho junto, velho. Pior que essa arma, ela é muito apelona, cara. Cara, é muito apelona. Eu acho ela que é pra... demais, velho. Cara, mas será que ela, se ela tiver de colete 3, o cara cai também? Mano, os que tiver perto cai, velho. Ah, deu erro na sala de novo, cara. Que isso que você tá tomando?
É o erro, tipo, de sala, tá ligado? Pera aí que eu vou fazer um bagulho aqui pra parar de dar erro. Vou sair do servidor e voltar. Sai da partida aí. Já que tem já. Eu vou pra lista de servidores, volto. E tipo assim, se ele não tiver de colete 3 e não morrer, ele... Vai. Ele vai ficar com de vida. Sabe aquela hora que você acertou um cara? Eu acho que ele tava de colete 3, viado. Aham. Uhum. E eu tava, tipo, tava muito longe. Iniciamos aqui. Bamamaramara, bambarambaramba. Tananananana. Quando você usa o pente e fica um xizinho? Essa sala aqui não vai ter muita gente não, viu? Tipo assim, mesmo que só tá tem um 5 pessoas, pô. Então é essa mesmo. Agora 7, essa? Não, 8. É, 8. Ah, então tá na mesma. 9, 10. Aham, tá na mesma. Vem aqui pra cima, 1. Pra cima vai. Aqui, ó, tem uma 3. No triplex aqui, ó. Do Lula, aqui, no triplex do Lula. No triplex do Lula. No topo do morro. No topo. Aqui, ó, no topo do morro tem um triplex. Aqui, ó, tô vendo você no bagulho de ferro aí, ó. Aí eu aqui no triplex, no topo do morro, pulando igual um idiota. Tá vendo? No topo do morro lá, cara. Em direção a 155. Caralho. Tá me vendo? E o cego mesmo? Não. Eu tô te vendo aqui, filho. Tem vários caras do seu lado aí, não tem? Tem. Então. Buscar, ó, tá vendo essa Trinity aqui pulando? Ele é muito burro, cara. Caralho, moleque. Olha pro número 150. 150. Aqui, você tá aqui em cima, aqui, ó. Olha aqui. Olha, tá vendo aqui. Eu pulando aqui? Aqui em Simão, aqui, ó. Aqui na frente, aqui, lá no morro. Eu tô vendo você lá embaixo. Tá vendo? Tá vendo? Porra, tá muito burro, cara. Cara, tu não tá aqui não, juro pra tu, viado. Calma, tu tá com que boneca? Tá com que boneca? Tá com que boneca? Eu não tô de boneca, não, tô de Moa. Como é? Eu acho que é ele aqui, cara. É ele aqui pulando igual um idiota aqui do nosso lado aqui, cara. É não, cara. Maluco. Onde eles estão? Onde nós está? Nós está no avião, pô. Você tá muito errado. Você tá muito errado aí, filho. Aí, ô, queijinho. É, isso. Que. Não é a mesma sala não, então. Ô, louco. Ah, muito lag, filho. O avião tá travando. Ai, nós temos, filho. Caralho, cara, aqui não tem nada aqui, filho. Ó, limpo. Não gostei desse lugar, não. Ah, achei péssimo também. Mas nosso avião foi ruim agora. Papo. Vou pegar aquela arma suco lá, SR. You can go. Aquele lugar que a galera pulou lá, ruína, tá ligado? É. Lá é bom, mas pulou muita gente. Ah, é lá que nós temos que ir, pô. Mas tipo assim, nós tínhamos que pular antes, tá ligado? Nós ia cair, tipo, bem depois. Não, tem que avisar pra mim quando que é pra cair, pô. Eu não sei como é que cai aqui. Eu sei que quando eu tiver com a arma, ele não me mata. É, se não tiver uma arma da hora aí, filho, bora pra ruínas, lá vai estar uma galera, filho. Quer achar uma arma. Pô, tem QBZ aqui, pô. Vai pegar não? Já peguei, já tenho. Ah, mas tu pegou aqui, tu falou pra mim ou tem outra QBZ pra mim? Tem QBZ ali, pô. Foi aí, então. Aqui não, tem que ser do lado ali. Achei uma Ferrari aqui, ó. Sabe onde tem duas casas aqui? Ah, outra QBZ aqui, ó. Caralho. Vou pegar. Vou dropar pra tu, relaxa. Já, sei. Ah, o airdrop. Vem. Vou dropar aqui a arma pra tu, ó. Vai, já pode ir no... Como que faz? Carro, dropei. Ah, aqui, ó. Tô sem bala, tá? Bonitinho. Ah, eu tenho. Tô. Essa QBZ que eu peguei é a melhor, cara. Pronto, vai. Tenho 30 balas só, filho. É matar o boneco e ganhar a kill. Tô indo de picadura. Olha a redzone, tá fechando em nós, filho.
Será que tem gente lá? Aqui é muito azar. Ah, não, não, a Red Zone já saímos da Red Zone já. Bora tá sair. Será que tem gente aqui? Ah, é aquela C8 lá. Pega a bala, pega. Ah, achei bala aqui dentro. Pega, pega, pega. Vamos no outro drop ali, não era ali? Ô, Matt, pegar um esfirro aqui que eu achei aqui, ó. Cadê o outro drop? Era por aqui. Tô tentando achar. Dori, dori, datou. Dori, dori, darou. Onde será que tem gente aqui? Achei uma bala aqui, ó. Pô, não achei gente aqui ainda, filho. Ah, achei dois. Ah, tô indo. Caramba, eu tenho quatro esfirras aqui pra tu, viado. Eu tô indo atrás dos caras. Sobrou duas, peguei duas. Já também tô indo, pera. Salve, Thiago Alves, pronto. Ele tá focado, cara. Caraca, acabei de ver. Na árvore, né? É. Caralho, quanto tiro. Tem mais um. Boa. Calma na cara, filho. Três balinhas só pra tu. Cadê? Quer voltar lá pra pegar as esfirras? Não, não. Vamos lutar aquele cara ali. Não foi. Atira. Eu preciso de... Pega, deixa esse esfirra pra mim e munição também, viu? Não pega tá, tudo. Tá, pra pegar. Ele tem... Ah, mano. Eu tô de acerto aquele sniper room, mas... Porra, não tem outra pra me trocar por ela. Cara, tem gente no hospital, acho. Mas eu vou subir aqui porque tem gente aqui em cima. Eu lembro que eu escutei barulho aqui. Nada. Oh, tem, será que se atropelar com esse carrinho aqui mata, velho? Não, acho que não. É, parece ser doido. Que é esse aqui, cara? Clicar o mouse direito pra buzina. Olha lá, liga aí, mano. Vai que buzina, cara. Parece um peito de gordo. Caralho. Parece quando o canal tá falhando, tá ligado? Aham. Antena. Valeu aí, vou quitar, valeu. Valeu, valeu, User disconnected from your channel. Pergunta pro QG aí. Perguntar o que, Mac? Ah, se tu lembra de um cara chamado Mac não sei o que. Pô, eu esqueci o nome dele. Mac ALPX. User was moved. Mano, eu não lembro, juro, velho. Vai, não, quebrei mais um mouse. Ai, eu buguei. Mano, não lembro, mano. Foi mal. User left your channel. Não, ele, não é Mac, não é esse nick aí. É um outro nick, ele vai te falar aí, calma. Manda aí, mano. Porra, cadê o cara, mano? Olha, meu drop. Que isso, eu laguei. Voltou. Tem drop? Ah. Fica de olho aí pra ver se tem drop. Tá. Ah, mano, cadê os caras? Tô ficando boladão já. Eu tô correndo aqui pra ver se eu acho alguém. Mano, ele tá nascido, esse cara deve estar lá pro alojamento, bora lá? Vamos. Vou dar a volta por aqui, vou tentar ver alguém. Mac. Opa! Tiros! Vejo inimigos! Tô indo aí pra onde tu tá. Pra ver se eu consigo alvejar os inimigos. Alvejar. Dois inimigos alvejados. Inimigos alvejados com muita possibilidade de morrer. Ah, eu acabei de ver. Ai! Vou fazer HE nele. Tomou-lhe o verdadeiro, filho. HEzinha. Tu vai manter ele na HE, juro pra tu. Aqui, ele abriu. Matei um. Ah, tá maluco aí. Vai, deu cover pro outro cara aqui, filho. O cara tá fudido já aqui, filho. Finalmente, uma crisinha. Olha, mas caralho, meu sonho, uma Alp. Achou? Não. Também não. Meu sonho é achar uma. Vai, pega o carrinho, vem. Tô indo. Sobe aqui. Calma, cadê o meu, mano? Ah, sei lá, sobe aí. Nessa... Oi! Moleque, eu tomei um caralho, capa. Machucou, filho. Tá mirinha ele tem.
Ah, mas se eu ver ele também, ele tá fudido. Ih, ai, ai, ai. É Alp. É Alp. É no prédio aqui da frente, acho. Relaxa, ele vai tomar uma escotada. A escotada, quer ver? Acabei de ver. Relaxa, também vi ali, ó. Vem. Bota a cara na janela pra ver se eu não arranco de novo. Tomou capa. Ó, tua vida. Relaxa, tá muito morto ele. Ele, o de cima lá também, ele tomou capa. Vamos correr. Pega o carrinho, vem. Confia em mim. Ai, pula. Acabei de ver ele. Calma, ele vai ver. Ele vem com o pai. Confia aqui na comunicação. Ele se lascou, aí, filho. Ele se lascou. A safe é lá na frente, eu vou buscar ele. Isso aqui é noção de PUBG, rapaziada. Caralho, tá tiquinho. Aqui, ó. Posicionamento é tudo nesse game, rapaziada. Não vai ficar aqui nessas pedras aqui, ó. Aí, falei pra tu, filho. Pega. Agora pode vir, filho. Vem, sobe aqui. Eles lá. Hihi. Cadê? Ah, tô vendo. Deixa eles ir agora, só deixar vir. Aham. Ó o outro lá. Ó o outro subindo lá. Vai, atira nele. Ai, meu Deus. Tomei dano. Qual é, cara? De onde? Não sei. Só me escondi. Tem quantas esfirras aí, você? Eu tenho 5. Pega aqui. Porra, dropa uma aí, viado. Tô com uma só. Pega aí, duas. Não. Aí, agora sim. Aí, espera eles subirem, espera. Aham. Uhum. Ah, eu vi ele lá, mano. Lá que na... isso, tô tomando dano. Agora aquela alpizinha mesmo podre, dava uma ajuda aqui agora. Porra, uma ajuda? Ela quebrava o jogo agora. Papo. Eles estão tomando gás, estão não? Vão tomar agora. Olha lá, tomou. Ih, estão descendo, filho. Vem. Ah, não, vai tomar gás também. Vamos pra frente, rápido. Vamos. Que nós não tem vida. Na final da safe. Nossa, que demora pra tu vir. Porra, vem no carrinho, ô mundiça. Vai logo, moleque, eu tenho vida. O gás vai parar aqui agora. Ah, vou esperar eles aqui. Aí, ó, safe. Eu só tenho essa vida aqui, eu vou tomar. Ai, que sorte, achei uma. Ó, sobrou duas. Ah. Achei uma. Ih, cara, eu tô vendo o cara. Ih, dois caras lá no airdrop. Eu acabei de ver, eles estão com o Alp. Eu acho que o certo era a gente ir lá, viado. Papo. Tinha que ter que matar aqueles caras. Vamos lá então. Cadê seu carrinho? Nossa, tá aqui na frente. Mano, mas o certo era também. Pô, sei lá. Caralho. Vem. Tomadas de decisões são importantes durante um jogo. Uma pizza aqui. Não, vamos encurtar, porque aqueles caras lá tá de QBU e os caralho, filho. Uhum. Ele estava no drop da direita quando eu vi. Eu sei, por isso que eu tô indo da esquerda, vai estar aqui. Uma carzinha já pra ajudar, vem, pega. Vai, pega a car. Carregar essa porra aqui. Ah, esse aqui carrega que nem 12. Vem pra cá. Ah, mas esses caras são muito safe também, viado. Na moral, mano, ferrão. Vou subir em cima dessa casa aqui. Aqui! Nossa senhora! Olha a tua vida. Tá atrás da casa? Tá aqui. Ih, tem cara aqui, ó. Caiu. Meu Deus, ele... Ah, eu morri. Eu morri. Aqui. Mata ele, tá com de vida. Boa. Matei. Cadê o outro, mano? Ai, cá atrás de você, atrás. Ah, sua vida. Ah, eu morri. Ah, mano. O cara me deu um tiro de QBU, viado. Ah, eu tava muito miado, mano. Cara, eu acertei a cabeça desse moleque ainda. Eu sabia que nós ia perder esses caras, os caras tá, porra. Nós também não pegou um drop esse jogo. Na moral, filho. Rapaziada, vou fechar a live aqui. Mais tarde eu vou abrir a live de novo, depois do treino, provavelmente. E aí a gente... Já mais um pouco, valeu! 160 pessoas ainda na live aí, pô, ficou esse tempo todo aí vocês aí. Nem divulguei a live, quem apareceu aí apareceu. Então muito obrigado aí todo mundo. Deixa o like na live aí também, pra ajudar. Pô, só 30 likes na live, tá de sacanagem, pô.
Perdão, F5 aí, campeão. Deixa o like aí, deixa o like. Quantos tem? Quantos tem? Na minha tela tem 35. Aqui na minha tela tem 120. Porra, desculpa então, rapaziada, mas porra, deixa o like aí. Deixa o like. Se inscreve no canal que não for inscrito. E ó, às 23h30 ou meia-noite, a live vai estar on aqui na Streamcraft. E então eu conto com todos vocês. É nóis.